nosso lar, boa noite. Programa número 60, hein, gente? Olha só. Olha, que legal, né? Tempo bom já, né? Passa Sim, rapidinho. rapidinho, é muito programa já. E a gente nem sente, né, na verdade, porque a gente se envolve tanto em fazer que quando vê, já está no programa 60. Olha A só. gente até fica admirado, né, de É, ser o isso é muito 60. bom, porque a gente sente muito bem em fazer esse trabalho. É muito agradável estar com vocês. É realmente. Então, bora começar com música e hoje ela vai cantar junto. Vamos lá. Vamos Bom? ver o que dá isso aí, né, Bora, gente? maninha, vamos lá. Algo a fazer, a música, Ah, isso. né? Composição autoral e tudo mais. Vamos lá. Dando sequência ao nosso programa, depois dessa canção, vamos à nossa semente do bem de hoje, desse livro maravilhoso, né? De Lorival Lopes, Sementes de Felicidades. Vamos ver qual é a sementinha para nós. É a número 60. Vamos ver o que se trata. Tudo tem solução. Você pensa de um jeito e não dá certo, pensa de outro também não, parece que não há saída. Esta falta de solução oprime o seu cérebro, age sobre o seu sistema nervoso, transparece em seus olhos e na sua voz. Você fica tenso. Mas, amigo, com o tempo,
tudo sobre modificações e desvios. Não há problema insolúvel. Confie na transformação que virá. O problema desaparece à proporção que aumenta a sua confiança em si mesmo. Verdade. A gente tendo a confiança em nós mesmos, de repente, o que você achava que era um problema nem era. Pense nisso. Então a gente tem que confiar, compreender que tudo tem o seu momento certo. Tudo dá certo na hora certa. A gente tem que confiar. Com o tempo, tudo sofre modificações e desvios. Tudo, aquilo que estava muito difícil, modifica, transforma, fica fácil, nem era problema e por aí vai, né? O problema desaparece à proporção que aumenta a confiança em si mesmo. Então, à medida que a gente vai tendo confiança, autoconfiança, as coisas vão se tornando mais fáceis. Tudo tem solução, gente. E que às vezes a gente está de cabeça tão quente que nem pensa, nem consegue enxergar. E às vezes a solução está ali, do outro lado da porta, é só abrir a maçaneta. E tem gente que desiste, você já reparou? Com a mão lá, ó. Desiste, fica com medo. Ai, não vou. E às vezes é tão simples, mas a gente está tão tenso que não enxerga. Não é assim? Isso acontece muito. E às vezes a gente fica tão ansioso, tão nervoso, transparece na gente, na nossa fisionomia, na nossa voz, no nosso olhar, até no jeito de ser, a gente fica um pouco estagnado, desamparado, desanimado de fazer as coisas, né? Quando a gente julga aquele problema sem solução. E às vezes, justamente aquele problema é a solução. Às vezes você precisa passar por aquilo, você acha que aquilo é um sofrimento para você, mas é a solução dos seus problemas. Como dizem por aí, é o livramento. A gente às vezes não se conforma, né, com as coisas. A gente fala, ah, eu tô passando por um problema tão grande e tal. Aí você conversa com alguém, a pessoa conta, né, os problemas dela, você fica até com vergonha. Gente, eu aqui sofrendo com esse problema. E olha lá, a pessoa ainda está sorrindo. Hein? Vou dar um exemplo hoje. Eu citei uma moça. Ela agradeceu muito a Deus por ela ter pego o Covid. Olha, vai ilustrar bem o assunto. Aí todo mundo julgou o problema, né? Ai, ela tá com Covid, tá com comprometimento no pulmão. Ai, meu Deus, todo mundo preocupado. Aí passado um tempo, ela aparece lá no meu trabalho, toda feliz, gente. Vocês nem vão acreditar. Feliz. Por quê? Ela está com câncer no pulmão. Sabe como ela descobriu? Graças ao Covid. Senão ela não ia nem imaginar que tinha essa doença, porque ela não sentia nada. E já tem um tempinho que ela está no tratamento. Mas ela contou isso numa euforia, assim, admirável. Admirável. Eu tiro meu chapéu para ela. E hoje ela foi lá. Depois de um tempo. Mas ela tem ido lá fazer compras e tal, que eu trabalho numa loja de tecidos. E a gente, o que a gente achou sem solução, o Covid. Ah, é que ela vai, ela tava doente, tava mal. Melhorou o Covid. Descobriu a doença, o câncer. Quer dizer, o Covid era um problema que acarretou numa descoberta de um outro problema mais grave ainda. Ela fez cirurgia, ela tirou um pedaço desse pulmão, ela fez quimioterapia, fez a radioterapia,
Hoje eu falei, oi, tudo bem? Mais ou menos, falei, o que foi? Mas sempre com aquele olhar de ânimo, de disposição. Ela é, fui fazer o exame, meu pulmão está brilhando. Eu não entendo muito, mas pelo que eu imaginei, né, porque eu uso contraste, não podia estar assim, né? Então quer dizer que a doença persiste depois de todo o processo. E ela falou que a consulta é só mais pra frente, que ela vai ligar pro médico já. Ah, doutor, quero saber, o que que nós vamos fazer pra continuar o tratamento? Eu quero antecipar a consulta. Preciso, vamos lá, bora lá fazer o que for preciso. E com disposição, ela não se entrega, não entrega os pontos. Ela é uma moça bonita, nova. Ela me inspira muito. Então, é isso que eu estou falando. Às vezes a gente acha que está passando por um problema. Vou dizer de mim mesma. Que problema é esse meu, meu Deus? Que problema? Graças a Deus eu tenho tudo o que eu preciso. Fica aí choramingando pelos cantos. Para, Adriana. Que vergonha. A moça, ó. Eu tiro meu chapéu para ela de novo. Tá lá, toda forte, trabalhando, porque ela é artesã. Ela tá afastada do trabalho dela, do trabalho que garante o sustento mesmo. Tá afastada. Mas o outro trabalho que ela tem, que ela é artesã, ela tá lá firme, trabalhando, feliz. E eu, às vezes, fico choramingando e reclamando. Não do meu trabalho, porque eu gosto muito desse trabalho que eu faço, graças a Deus. Mas é o modo que eu estou, que eu me encontro na vida, sabe? Não vou entrar em detalhes. Mas, às vezes, fico reclamando. E hoje, eu aprendi uma lição enorme. Ela nem sonha que ela me deu essa lição. Mas deu. Obrigada, viu, querida? Não vou falar seu nome, não. Mas muito obrigada. E que Deus te abençoe. Então é isso. Estou ilustrando esse assunto. Porque a gente acha que não tem solução para as coisas. E entra em desespero. E às vezes é uma coisinha de nada. Pensa esse aí. Que é uma doença dessa. Difícil, né? De curar. E ela tá lá firme, feliz, forte, com muita fé, trabalhando, lutando pela doença. Continue firme e ainda sorri muito. Isso é admirável. Então vamos confiar, tudo tem solução. E quem sabe a solução, a gente não sabe. Não sabe o que está preparado para nós, né? A gente tem uma mania de ficar desesperado porque está doente, gente, todo mundo adoece. E se o nosso dia da partida for pela doença, uai? Paciência. Nós não vamos partir um dia? Cada um tem um motivo, né? Então a gente tem que aprender a aceitar essas coisas. Isso faz parte da solução dos problemas. Enfim, não vamos mais ficar desesperado por nada. Aprenda que tudo está seguindo o fluxo, o seu destino está sempre caminhando. O seu destino está traçado e você vai rumo a ele. Cabe a você como vai encarar, né? Então vamos procurar amenizar a nossa alma, confiar no nosso futuro, confiar no nosso poder, na nossa força. Somos capazes, porque tudo que a gente passa é porque a gente tem condições de passar. Certo, gente? Gostaram da sementinha de hoje? Então vamos confiar que o problema desaparece à proporção que aumenta a confiança em nós mesmos. Sigamos em frente de cabeça erguida. Cheira a rosa e sopra a vela quantas vezes for preciso. E vamos cuidar de plantar boas sementes para a gente colher bons frutos amanhã. Porque hoje estamos colhendo o que plantamos ontem. Jamais se esqueça disso. Certo? Vou ficando por aqui. Vou encerrar
a nossa semente de hoje. E vou passar a palavra para o meu irmão, Fabinho, para encerrar o nosso programa. Programa número 60, né? Mas eu vou pedir, eu sei que ele vai pedir também, né, Mani? Mas eu vou pedir também. Compartilhem, curtam, dê um likezinho na página, se inscrevam no canal, gente. Não deixe de se inscrever, tá bom? A programação da TV é muito boa, certo? Então eu vou ficando por aqui, meu irmão vai encerrar. Fiquem todos com Deus, ótimo final de semana, boa luz e até a próxima semana, se Deus quiser e Ele há de querer. Olá amigos, aqui de volta com vocês, depois da mensagem que a Adriana leu e falou muito bem sobre, vamos cantar novamente mais uma música juntos, que ela gosta demais dessa música, então ela faz questão de cantá-la comigo. Acho que já fizemos isso uma outra vez, mas o que é bom a gente sempre faz de novo, ok? Então vamos de começo, meio e fim. Curtir a página e compartilhar nos contatos de vocês.
Vale a pena, né? A programação da É, TV. os programas da TV Espírita Nosso Lar são muito bons, né? Nos ajuda realmente no nosso dia a dia, porque são ótimas mensagens, muito aprendizado. E outra, eu nem vou falar muito sobre o que essa letra, né, acaba de dizer, porque ela é muito objetiva, né? O que nós precisamos em nossa vida realmente para poder entender cada ciclo que nós temos em nossa vida. Eu falo desse começo, meio e fim, é começo, meio e fim de cada ciclo. E a gente está sempre recomeçando novos ciclos e aprendendo cada vez mais com eles, Isso né? aí. Nós estamos aqui justamente para isso, aproveitar a nossa reencarnação e estar sempre abrindo e fechando ciclos, de preferência positivamente, Isso aí. certo? Então, minha gente, ficamos aqui mais uma vez com esse programa que acredito tenha sido muito bom para vocês, porque a energia no ar sempre é muito boa, principalmente quando estamos juntos. É muito É a nossa legal. química, né? A nossa alquimia, melhor dizendo, funciona muito bem dentro desse contexto de passar toda essa positividade que acredito conseguimos, né, mãe? Ah, com certeza, né? Eu espero que tenham gostado, né, gente? Então, ficamos aqui e até a próxima semana, se Deus quiser. E ele há de querer. Conheça a TV Espírita Nosso Lar. Inscreva-se no nosso canal no YouTube. TV Espírita Nosso Lar. Compartilhe. Filosofia, espiritualidade e ciência no mesmo lugar.